Thank you.
Thank you.
que Jesus gosta de agradecimento. Por isso, agora todos juntos, numa só voz, fazemos uma prece de ação de graça. Pela chuva e pelo sol, Senhor, nós te damos graça. Pelo sorriso das crianças, pelos cabelos lisados e brancos de nossos pais. Pelas mãos calejadas do agricultor, Senhor, nós te damos graça. Pela fertilidade da terra, pela generosidade das flores, pela celeridade da abertura de estimular. Amigos que cruzaram nossos caminhos, sentando em minha casa, eu sou.
Thank you.